Quais são os três melhores cartões para aprovação com baixo score e até mesmo com nome negativado. Vamos conhecer mais detalhes sobre esses três cartões e os seus principais benefícios, ok? Mas antes eu gostaria de te convidar para o meu grupo do Telegram, que é 100% gratuito. E nele eu compartilho dicas exclusivas para você ser aceito pelos principais cartões do mercado, para você ter um cartão com limite alto e para você que deseja dar um up no seu score de crédito. Vou deixar o link desse grupo na descrição, ok? Bom, o terceiro lugar da nossa nossa lista é o Banco Pan Zero Anuidade. Esse cartão é o mais básico do banco e ele vem com a bandeira MasterCard. Em seu aplicativo, você pode ter todos os detalhes do seu cartão e conta. Por lá, você pode controlar seus gastos, segunda via da fatura, ajuste do seu limite, entre outras opções. Aqui na descrição, eu vou deixar um link para que você tenha acesso ao site oficial. Por lá, você verá mais detalhes e poderá solicitar o seu cartão Banco PAN. Vale destacar que ele conta com anuidade zero e é necessário ter, no mínimo, o salário mínimo para que você possa ser aprovado. Portanto, muita atenção: caso o valor informado seja inferior a essa quantia, Pode ser que você não seja aprovado. Em segundo lugar, temos o Credit Card Zero. Esse é um cartão da Itaúcard, sendo ele considerado um cartão de fácil aprovação. Esse cartão não tem uma renda mínima para ser aprovado, ou pelo menos não pede esse tipo de comprovação. Ele conta com uma conta digital própria, sendo ela uma conta simples. O Credit Card zero vem com a bandeira Mastercard de Platinum e sem anuidade. Após solicitado e aprovado, não será necessário aguardar o cartão físico chegar em sua casa. Só precisa baixar o aplicativo. Credicard On e utilizar o seu cartão virtual para compras online vale destacar que esse cartão vem com a tecnologia contactless do qual você poderá fazer suas compras apenas aproximando o cartão na maquininha e lembrando que eu estarei deixando o site oficial dele aqui na descrição e por lá você poderá ver mais detalhes e solicitar o seu cartão e eu já vou falar do primeiro cartão mas antes não esqueça de deixar o seu like no vídeo e ativar o sininho dessa forma você será notificado sempre que sair um vídeo novo aqui no canal beleza e em primeiro lugar Está o Santander SX. Ele é uma boa opção de cartão de crédito sem anuidade. O cartão pertence ao Banco Santander, como o próprio nome já sugere. Esse cartão é ótimo para quem está com um score baixo por ser de fácil aprovação tendo também uma boa aprovação entre os seus clientes. Com esse cartão você terá a bandeira Visa. É, é um dos pontos mais interessantes é que existem três revisões anuais, ou seja, a cada três meses o banco faz uma avaliação de seu limite de crédito e movimentação em sua conta. Caso você atenda aos requisitos do banco, um novo ajuste de limite será feito em seu cartão, sem precisar que você solicite. Para ter o cartão Santander Sx não é necessário ter conta no banco, então qualquer pessoa pode pedir. Entretanto, caso você seja o queira ser o corretista do banco, as suas chances são ainda maiores. E dependendo do tipo de conta que você abrir, você já terá direito de já ter o Santander SX. Por esse motivo, eu estarei deixando o site oficial da conta Santander na descrição para que você possa ver qual conta Santander você terá direito ao cartão Santander SX. Vale destacar que esse cartão não tem anuidade, mas você precisa gastar pelo menos um valor mínimo de r$100, ou se você registrar o seu CPF ou celular como chave Pix, também fica livre Dessa anuidade. E caso seja interessante para você, eu fiz um vídeo mostrando como abrir a conta Santander e seus benefícios. Para saber mais, basta clicar no card que está aparecendo na tela. Então é isso, um grande abraço e até mais.